Eliana, que amiga de tantos anos, teve que ir lá e teve que dar o seu último beijo. Gugu, ele faz parte da carreira artística de muitas pessoas. E Gugu deixou um legado de muito amor, de muita generosidade, e eu sou muito grata a ele. E eu acho que a gente vai sentir saudades uns dos outros, né? De verdade. Foi muito legal. Matar saudades pela TV, né? E agora também, Sabrina Sato esteve no velório. Sabrina Sato, que agora é dona também dos domingos, né? Diz o que ela aprendeu com o Gugu Liberato. O que dizer nesse momento? A família Record perde um grande membro. A família Record e o Brasil inteiro. Eu acho que o Brasil inteiro perdeu não só um ídolo, mas um exemplo, né? É um exemplo de bondade, um exemplo de pessoa, assim, muito do bem. É, o Gugu, ele era muito preocupado com o próximo, ele respeitava muito as pessoas, ele gostava do que era simples, ele gostava do simples. Então, vai deixar muito... O que leva dele, das lições dele, do aprendizado que teve com ele, do contato que teve com ele? Eu levo o respeito e o carinho que ele tinha por cada um. Ele parecia que estava falando com um amigo. Então, por isso que todo mundo se sentia amigo do Gugu, por isso que todo mundo se sentia próximo do Gugu. Ele gostava das pessoas simples, ele gostava do que era simples e ele tratava todos do mesmo jeito. Ele se divertia fazendo TV, ele gostava de estar na frente das câmeras e gostava de estar por trás das câmeras também. We'll be right back.